torcedor, tudo verde com vocês. Queria pedir o apoio aí com like, se inscrevendo no canal se não for inscrito ainda e ativando o sino da notificação para não perder nada, nenhum vídeo aqui do canal. Bom, gente, agora a coisa ficou séria, hein? Hoje nós temos notícias aqui, informações, então fiquem comigo aí pra vocês entenderem tudo. Quero saber a opinião de vocês, mas antes de mais nada, eu queria anunciar aqui um parceiro do canal, que é o Bob, que tem uma escola de inglês, gente, ele também é palmeirense, viu? É a Keep Calm. É o momento de você sair do tédio e ainda aprendendo, tá? As aulas são todas online. Eu vou deixar o WhatsApp dele aqui na descrição, o site, pra vocês entrarem em contato, tá bom? Tem aquele preço especial pra você que é inscrito aqui do canal. Então não percam mais tempo e lembre-se daquele bordão que aprender inglês é como andar de bicicleta. Você não esquece nunca mais, belezinha? Eu vou deixar o vídeo de apresentação da escola aqui e já volto com as informações do Palmeiras. Não saia daí! Já pensou em desenvolver em você as habilidades que vão fazer você deslanchar profissionalmente? Melhorar a criatividade, inteligência emocional, senso de organização e tudo isso enquanto você aprende inglês de verdade? Se nunca pensou, calma, ainda dá tempo. Aprender inglês com a Keep Calm and Learn Good English é uma atividade divertida e transformadora. E você pode estudar por Skype ou outros aplicativos de videochamada. Acesse keepcalmlge.com.br. Keep Calm and Learn Good English. Empowering your English. Changing your life. Não reclamem da minha touca hoje, tá? Eu sei que é preta e cinza aqui, né? Eu sei, mas as minhas toucas do Palmeiras estão todas sujas e eu estou morrendo de frio, gente. O negócio aqui em Hortolândia tá frio pra caramba. É, vamos atualizar aí, gente. Nós temos muita coisa aqui pra falar, mas já vou começar falando sobre coisa boa, que é a nova camisa do Palmeiras aí. É, eu vi muita gente, uns dizendo que acharam feia, outros que acharam bonita. Vou colocar a camisa aqui pra vocês verem. Tcharam! Bom, feia ou bonita, eu não sei minha opinião, mas eu não vou ter de qualquer jeito, então pra mim tanto faz, né, gente? Tô aqui com a minha camisa, minhas camisas antigas do Palmeiras. Mas, brincadeiras à parte, eu achei bem bonita, sim, a camisa. Tem um detalhezinho verde-limão. Eu achei, né, tava todo mundo especulando que a camisa ia ser mesmo a verde-limão. Eu acho linda a verde-limão, eu tenho uma. E eu achei que seria, né, mas só com esses detalhes aí. Mesmo assim, né, tendo o símbolo do Palmeiras, não deixa de ser bonita. Agora vamos falar de contratações e depois a gente fala aí por que a coisa ficou séria. Vamos primeiro pra contratações. Será que o Palmeiras vai fazer contratações? Os clubes acabaram ganhando uma vantagenzinha, porque agora eles podem estar aí inscrevendo os jogadores até o dia 30 do 10. Então o Palmeiras pode correr aí pra contratar um meia, que é o pedido do Lucha. E, gente, parece que surgiram alguns nomes aí, tá? Eu vou citar dois aqui que parece que o Palmeiras está de olho. Eu duvido, tá? Mas a informação que chega é que o Palmeiras estaria tentando o Diego e o Pete Martinez, né? Ou um dos dois, não os dois, tá? O Pete Martinez, eu já falei pra vocês aqui dele milhares de vezes, que eu acho que seria um jogador que chegaria e resolveria. Ele que é um jogador raçudo, inteligente, eu acho que faria diferença no meio-campo do Palmeiras. Mas, quem sabe também esse meio-campo já não esteja aqui no Palmeiras, né? Quem sabe não seja o Alanzinho e o Palmeiras não precisaria nem gastar. Mas, nós nunca saberemos isso, pessoal, porque, pelo que parece, ele não vai ser utilizado. É, então, não saberemos. Talvez nós saberemos se um dia o Palmeiras fizer dinheiro com ele e ele aí estourar em outro clube. Aí a gente vai falar, opa, era o Alanzinho aqui que poderia ter jogado no Palmeiras, poderia ter sido utilizado no profissional e não utilizaram o garoto, né? É, deixa a opinião de vocês aqui, quem vocês contratariam como meia, vocês arriscariam o Diego ou vocês tentariam também o Pete Martinez, ou deixa sugestões aqui, quem que o Palmeiras poderia estar buscando aí no mercado, né, pro nosso meio campo que a gente precisa há décadas. E agora vamos aí falar por que a coisa ficou séria. Bom, gente, depois daquele jogo desastroso de ontem, tudo bem que a gente ganhou. É, por que desastroso, Cássia? Porque, gente, era um jogo que pra mim o Palmeiras iria perder, né? É, ou terminar empate. Pelo amor de Deus, gente, que jogo ridículo. Se aquele jogo fosse 9:30 da noite, eu tinha cochilado. Foi um jogo horroroso.
Foi um jogo sonolento. O Palmeiras não fez nada de diferente. Nós fizemos um gol na cagada. Na cagada, né? E aí a gente conseguiu sair com a vitória. Por que que a coisa ficou muito séria? Porque os torcedores foram cobrar aí os jogadores do Palmeiras. O Rafael falou que não. O Rafael Veiga disse que não entendeu por que que a torcida foi cobrar depois de uma vitória. Então, se não entendeu, eu vou te explicar. Nós não tínhamos ganhado ainda esse ano de nenhum clube de Série A, o Palmeiras só estava empatando. O Rafael Veiga cita que estranhou a cobrança porque a gente acabou de ser campeão, né? E empatou apenas dois jogos e já venceu esse. Então deixa eu te explicar uma coisa. Vocês empataram os dois jogos com o Corinthians, depois empataram mais os jogos do Campeonato Brasileiro e conseguiram vencer ontem, tá? Fora o futebol feio apresentado dentro de campo. Se isso não merece crítica, então não sei o que merece, sei lá, para de jogar futebol, né, vai, sei lá, vai trabalhar de outra coisa. Se você ganha, sei lá, quantos milhões aí por mês e não pode ser cobrado, sei lá, pode procurar outra profissão aí, porque Diogo Barbosa tava bicudinho. Eu não vou colocar o vídeo aqui pra vocês, que eu acredito que vocês já viram, né? Diogo Barbosa ficou discutindo com o torcedor, resmungando, a torcida cobrou o Luxemburgo, pediu pro Luxemburgo botar os meninos pra jogarem. Pegaram no pé do Scarpa, pegaram no pé do Bruno Henrique, e eu acho é pouco, tem que cobrar mesmo. Não interessa que ganhou com esse futebolzinho aí, se continuar jogando desse jeito, filho, nós vamos brigar por meio de tabela. Não é só o Campeonato Brasileiro que a gente tem Libertadores e Copa do Brasil. Quantos clubes melhores nós iremos pegar, né? Quantas partidas difíceis nós teremos. Se o Palmeiras sofreu pra ganhar do Atlético Paranaense, meu Deus, quando pegar um Atlético Mineiro, o Grêmio, sei lá, um Boca aí na Libertadores. E aí, torcedor? Então é o momento de cobrar, sim, passou da hora já. Tem que cobrar, palmas pra quem estava lá, pra quem cobrou. Ah, e o Rafael Veiga cita também dizendo que entende que o Palmeiras está jogando mal, que precisa melhorar. Então, meu filho, se você entende que o Palmeiras está jogando mal e que precisa melhorar, então, eu não sei por que que vocês estão reclamando da cobrança. Vocês sabem que a torcida tem total razão. Que futebolzinho de várzea. Então é isso, tá? Deixa a opinião de vocês aqui. Você, principalmente, que viu o vídeo aí, né? Dos torcedores hostilizando. Foi assim que a Globo colocou. Torcedores hostilizaram os jogadores do Palmeiras. Nossa, parecia que tinha atacado pedra, que tinha dado porrada, né? Eu acho que toda manifestação pacífica é sempre válida. Quem sabe agora eles não acordam pra vida e falam, opa, a torcida tá pegando no pé. Quem sabe agora o Luxemburgo não fala, opa, meu cargo tá na corda bamba, preciso me mexer, preciso fazer esse time jogar bola, preciso arrumar a casa, né? Preciso parar de colocar e só trocar seis por meia dúzia, só colocar medalhões, preciso dar oportunidade pros meninos. Eu pedi o Angulo de volta, preciso utilizar o menino. Quem sabe, né, ele não acorde pra vida. Antes tarde do que nunca, né, pessoal? E por último aí, pra fechar, o Palmeiras foi multado pela FIFA, por quê? Lembra daquela cláusula no contrato do Roger Guedes, que se ele fosse emprestado pra um clube aqui no Brasil e tal, teria que pagar uma multa pro Palmeiras, lembra? Então, parece que a FIFA foi alertada aí que isso que o Palmeiras fez não é correto. Não é correto. É complicado, né, gente? No, o Brasil é uma piada mesmo. Eu sou dono do jogador. Eu faço o contrato que eu quiser com o jogador. Com o clube que eu estou vendendo, emprestando. Se as duas partes aceitaram, não tem um porquê a FIFA entrar no meio ou multar o Palmeiras, né? Pra você ver como que aqui no Brasil é tudo invertido. Clube que não paga estádio, tá tudo bem. Que deve até as cuecas estar fazendo contratações, tá tudo bem. Mas o Palmeiras, né, tem que ser multado por causa de uma cláusula que as duas partes entenderam que estava correta. É complicado, né, gente? Essas coisas que acontecem me faz pensar em por que que eu gosto tanto de futebol. Porque é muitas injustiças, sabe? Olha lá o Corinthians devendo marmita, atrasou conta de luz, não paga estádio, continua fazendo contratações. E tá tudo lindo, maravilhoso. Pra eles não acontecem nada. Nada.
Tem que rir pra não chorar, né, torcedor? Deixa o comentário de vocês aqui, gente. Eu volto aí na semana com mais informações do Palmeiras. Talvez amanhã e no sábado eu não consiga gravar vídeo, tá? Mas a partir de domingo a gente volta aí com tudo. Que eu falei pra vocês que a partir da semana que vem eu ia voltar com tudo aqui pro canal. E também no domingo tem pós-jogo, Palmeiras e Santos. Sei que tem muita gente que tá dizendo que vai acabar assistindo a final da Champions, né? Mas eu vou assistir Palmeiras e Santos para fazer um pós-jogo aqui para vocês, apesar de que dá vontade de não assistir, dá vontade de assistir Bayern e PSG, porque vai ser um puta de um jogaço. E com esse futebolzinho feio do Palmeiras, né? Mas vamos lá, Palmeiras até o fim e vamos assistir esse jogo aí contra o Santos, que o jogo vai ser no Morumbi, tá? Só refrescando a memória de vocês aí. Vai ter evento aí no Allianz Parque. Gente, esse era o vídeo de hoje, até o próximo vídeo aí. E avante, palestra!